la tumba la tumba la la ika tumba la tumba la tumba la la spiel bala la ika tumba la la ika spiel bala la ika tumba la la. Sem dúvida, Israel é o sonho de viagem para todos nós. No programa de hoje, você vai conhecer um pouquinho mais da Jerusalém Antiga, a cidade murada. Jerusalém tem 1 quilômetro quadrado, a velha cidade, 80 mil habitantes. Muitas pessoas vivem aqui em Jerusalém. E a gente consegue entender melhor essa cidade depois que a gente visita dois lugares. Primeiro, o Museu de Israel, que está fora do muro, fora da cidade velha, mas que tem uma maquete da Jerusalém Antiga. E aí a gente consegue entender a divisão hoje dessa cidade, que tem o bairro armênio, cristão, muçulmano e judeu. Esse daqui é o coração do bairro judeu, um lugar muito interessante. Eu fiquei sentada ali um tempinho observando. Famílias passam, horário de saída de criança, uma galera grande assim. E a quantidade de turista também que invade as ruas da velha Jerusalém. E aqui na praça rolam algumas apresentações, vai começar uma agora. Aqui da velha Jerusalém são fechadas para carro. Você vai ter que caminhar bastante e vai se deparar o tempo todo com lojas, bares e restaurantes. Aliás, aqui são muitas ofertas. Você vai comer muito bem quando vier a Israel. E em Jerusalém, vale você experimentar o sanduíche de falafel, que é simplesmente irresistível. Dá só uma olhadinha no carinho com que eles preparam. A gente no Brasil tem uma ideia de que vir para Israel tem um certo perigo, a gente fica com receio, não entende muito bem a questão do conflito. E eu tenho a felicidade de ter um guia maravilhoso que serviu o exército, que vive em Israel há 15 anos, e ele me explicou de um jeito tão legal, e eu me sinto muito tranquila aqui, mas queria que você também compartilhasse isso com quem está em casa, Gabriel. Eu acho que, primeiro, vir a Israel é uma escola do que é paz. Entender realmente o que é manter a paz, querer a paz, segurá-la. Acho que quem vem aqui e vê todos os impérios que já passaram por aqui, é o mesmo lugar e é sagrado para os muçulmanos, e o mesmo lugar que é sagrado para os judeus, e o mesmo lugar que é sagrado para os cristãos, e o mesmo lugar que é sagrado ao jovem ateu que quer passear também. Então, só ter essa harmonia já é um logro da paz, já é ter alcançado algo que milhares de anos não se tinha. Então, o dia a dia em Israel, o jovem fazer parte do exército, mas ser um jovem também. E é um exército de defesa dessa mesma paz. Então, na vida diária, a possibilidade do cristão vir aqui e sentir Jesus, e caminhar atrás disso, e ter a segurança do Estado de Israel para que ele possa ter sua peregrinação. O judeu que vem para as festas judaicas e poder comemorar, e ter a segurança do governo dando essa proteção. Eu acho que vir a Israel, conhecendo a história de 3 mil anos, você vê que o hoje já é um mérito. É um mérito que a gente ainda continua tentando mais. É um investimento muito grande para trazer e manter essa harmonia aqui nos dias de hoje. O conflito, ele acontece basicamente na faixa de Gaza, é isso? Que está bem longe daqui. Claro, hoje em dia a vida cotidiana em Israel, você poderia estar aqui diariamente um mês inteiro e nem ouvir falar sobre o conflito, mas numa notícia internacional você poderia ouvir falar que teve um bombardeio em Gaza ou um foguete foi disparado na faixa de Gaza. São regiões bem claras em Israel. Isso não se sente, ou seja, a fronteira é uma fronteira protegida, segura. Então, hoje em dia, o conflito não está na vida cotidiana, graças a Deus, e a segurança. Está na faixa de Gaza. Que fica a quantos quilômetros da velha Jerusalém, da onde a gente está agora? E nós estamos a 300 quilômetros, 250 quilômetros da faixa de Gaza. E o conflito está, é uma cerca, não é com o cidadão da faixa de Gaza também. O conflito são com movimentos terroristas
que tentam atacar o Estado de Israel. Não com o cidadão que mora lá, nem com o cidadão que mora deste lado aqui. É, da outra vez que a gente veio, a gente sentiu um certo, acho que desconforto, talvez receio, na hora que a gente sai do domínio de Israel e vai até Belém para visitar a Igreja da Natividade. Mas você me disse que isso era um receio que não faz tanto sentido, que também é um lugar seguro. Eu acho que qualquer ser humano do Ocidente, como nós nascidos no Brasil, se tivesse uma linha que dividisse o planeta e passasse ao Oriente, ia ter receio, ia ter dúvida, é diferente. E a mesma coisa um oriental que chegasse agora no Brasil, por exemplo, também deve dizer, ai, que cultura é diferente. Acho que muito do seu medo é essa diferença. Israel está no meio do mapa e tem uma mistura. Você esteve numa cidade super ocidental europeia, Jerusalém, atravessou 110 metros e passou ao Oriente, Belém. Acho que isso já é o grande fator desse receio que você tem. Muito legal. Eu falei ainda há pouco que aqui é muito comum a gente ver soldados fardados, armados, são jovens muito bonitos. Agora, fora do dia de serviço, eles também têm um dia de folga, diria assim, né? E eles estão à paisana, sem uniforme, mas altamente armados também. E a gente está aqui junto a um grupo muito simpático, por sinal, um grupo jovem. É um grupo que pertence à Polícia Militar da Antiga Jerusalém. Hoje eles não estão de serviço, eles estão num dia de folga, mas estão juntos fazendo uma atividade aqui pela Jerusalém Antiga. E a gente encontrou esse músico que toca um instrumento sueco, que é o pântano. É um instrumento que foi criado no ano de 2000. Ele estava me contando que ele, desde a primeira vez que tocou o pântano, ele se apaixonou. Isso faz 2 anos. E aqui ele consegue extrair vários sons diferentes. E dependendo de onde ele toca o dedo, o movimento que ele faz aqui na parte central e nas laterais, a gente tem uma emissão de som muito diferente. De toda forma, é um som que é calma, tranquilo, né? Isso tudo combina aqui com essa galera. Que apesar de muito tranquilo, a gente olha e fala, uau, altamente armados. Mas reina a paz aqui na Velha Jerusalém. Compras, gastronomia e entretenimento fazem parte da velha cidade, mas são os lugares sagrados que dão o título de Terra Santa a Jerusalém. Aqui na Velha Jerusalém são vários os lugares sagrados. A gente se emociona ao percorrer a Via Dolorosa, visitar a Igreja do Santo Sepulcro, o Cenáculo, local da última Santa Ceia, o Muro das Lamentações. Aliás, rente ao Muro das Lamentações, eu vou te levar para conhecer um lugar muito interessante, um subterrâneo, e a gente ali vai entender melhor como é que tudo isso foi modificado ao longo dos tempos. A gente já está aqui, olha, entrando no túnel do templo, um deles. Esse espaço foi aberto ao público desde 1998 e é um importante sítio arqueológico. Hoje a gente está num túnel, mas se a gente voltasse no tempo, isso aqui era céu aberto, ar livre. Esse arco, por exemplo, ele sustentava a ponte de acesso ao templo. Aqui, o silêncio faz um forte contraste com as ruas da Velha Jerusalém dos dias de hoje. A Via Dolorosa é ladeada de lojas e faz apenas uma referência ao que, na verdade, está aqui, nos subterrâneos dessa cidade. Olha, aqui a gente tem o chão original da época de Jesus. Esse era o piso. Os túneis do muro são uma das mais fascinantes e controversas atrações da Cidade Velha. Durante 20 anos, arqueólogos trabalharam forte para abrir um túnel que corta por baixo o bairro muçulmano. Agora a gente entra no túnel propriamente dito, rente ao Muro das Lamentações, embaixo das casas muçulmanas. É incrível, aos poucos a gente vai percebendo que está muito abaixo do nível da Jerusalém atual. Agora a gente vai para mais um nível, descer um pouquinho mais e lembra sempre que aqui em cima tem casas, casas árabes. E ó, desse lado de cá, eu vou mostrar para você um muro. Vem aqui.
nós cristãos, esse lugar tem um significado também tão especial, né? Imaginar que Jesus andou por aqui. Era a cidade sagrada da época de Jesus. E olha, aqui a gente vê o nível da rua. A gente ainda está acima do que era. Uma cidade, um bairro, na verdade, muçulmano, foi construído em cima da antiga cidade sagrada. Olhando esse desenho aqui, dá para entender melhor esse lugar onde a gente está agora. Tá vendo o arco que eu te mostrei ainda há pouco? São esses arcos aqui. A gente ainda está nessa primeira parte, que seria o piso superior, ainda tem o de baixo. Na verdade, o bairro muçulmano, ele foi sendo construído em cima dessa cidade antiga sagrada. Essa cidade foi soterrada. Por isso é que eu te mostrei ali ainda há pouco, o nível da antiga rua é bem lá embaixo. As escavações arqueológicas expõem as várias camadas enterradas embaixo da Jerusalém de hoje. Cada uma delas representa as civilizações que dominaram esta cidade. Quando a gente vê o Muro das Lamentações lá de cima e que tem muita gente rezando, a gente fica achando que está no piso original, mas na verdade não. Eu já desci alguns andares e aqui ainda é Muro das Lamentações e ainda tem mais lá para baixo. Eu vou pedir para o Gabriel dar uma explicação de por que tudo isso aconteceu e por que isso hoje é um túnel e a gente está no subterrâneo. Então, nós temos a Jerusalém 960 a.C. com o templo do rei Salomão. Esse templo será destruído, ruínas vão ficar espalhadas aqui. E aí o próximo império vai soterrar e vem o segundo templo. Templo de Herodes, 36 a.C. Esse templo vai durar alguns anos, será destruído, soterrado. Sobram ruínas também? Claro, sobram ruínas por aqui. Eles ficam presas no soterro, vem o próximo império, chega o ano 638 d.C. Que aí é onde foi construído o bairro muçulmano. Exatamente, os muçulmanos vão fazer o Domo da Rocha com a cúpula dourada e o bairro muçulmano. Então se nós estamos hoje em dia, em 2014, vendo o Domo da Rocha e queremos voltar ao original, temos que descer ao piso da época de Salomão ou da época de Herodes. Então, na verdade, o muro do templo, ele também era muito alto, né? Uhum, ele também era muito alto. Ele tinha altura de pelo menos 60, 70 metros de altura fácil. E nós, hoje em dia, o Muro das Lamentações é só essa parte aqui, a parte exposta. Mas você está vendo tudo isso embaixo, nós estamos vendo tudo isso aqui embaixo. Aqui também podemos compreender melhor o significado do Muro das Lamentações para o povo judeu. O último remanescente do templo do rei Herodes, que fica no Monte Moriá, local onde Abraão levou seu filho Isaque para o sacrifício como prova do seu amor a Deus. No mesmo local também esteve o Templo de Salomão e foi guardada a Arca da Aliança. Agora, do Muro das Lamentações, esse local aqui dentro é o mais próximo do templo. 24 horas por dia tem mulheres rezando aqui e é uma área exclusiva para as mulheres. Aqui nos subterrâneos da velha cidade é que conseguimos visualizar com clareza tudo o que aconteceu por aqui. Quando a gente entra nos túneis, a gente tem uma explicação maravilhosa do que foi Jerusalém, do que aconteceu por aqui. Aliás, a gente já conversou bastante, mesmo da última vez que a gente veio a Jerusalém, eu falei, né, que é um país marcado por conquistas, por derrotas, por destruições. E a gente tem aqui a representação através dessa maquete de forma muito clara de tudo o que aconteceu. Então imagina que aqui era Jerusalém. Aqui, nessa parte mais alta, o Monte Moriá, o local do episódio do sacrifício de Isaque pelo seu pai Abraão em obediência a Deus. Exatamente aqui no Monte Moriá, em cima desta pedra aqui no Monte Moriá, foi colocada a Arca da Aliança. E aí o rei Herodes, poderoso, megalomaníaco, construiu essa esplanada com quatro muros. Um lugar gigante. Só para você ter uma ideia, esse espaço aqui compreende 52 campos de futebol, tá? E aí, depois de protegido esse espaço, protegido o Monte Moriá, a pedra que guardava a Arca da Aliança, o rei Herodes mandou construir um templo gigante também. A gente tem a representação dele aqui,
Aí na revolta dos judeus contra os romanos, esse templo foi totalmente destruído, mas a esplanada não. O muro e a esplanada foram preservados. Aí nos anos 600, na invasão muçulmana, foi construído esse edifício conhecido como Domo da Rocha, que é essa cúpula, a cúpula dourada que a gente vê em todo o cartão postal de Jerusalém e que guarda a rocha. Mas hoje essa rocha já não é de acesso nem aos cristãos e nem aos judeus. Uma vez que a gente tem aqui essa construção sagrada para os muçulmanos, nasce um bairro muçulmano. Tá aqui, olha, a representação desse bairro. Lembra que eu falei no comecinho que a esplanada e o muro foram preservados? O bairro muçulmano cobriu praticamente todo o muro, mas essa parte aqui ficou a céu aberto. E esse pedaço que é chamado hoje de Muro das Lamentações. E os túneis terminam nas cisternas da Fortaleza Antônia. A Fortaleza Antônia era o quartel-general romano, era lá que ficava Pôncio Pilatos. Aí aqui, olha, a gente vê um armazenamento de água, né? Isso foi feito na época dos romanos, era para abastecer a cidade de água. E lá em cima, a Fortaleza Antônia, a gente, na hora que subir, já se depara com a primeira estação da Via Dolorosa. E não deixe de vir, porque a compreensão sobre Jerusalém, depois da visita aos túneis, é outra. Quando a gente sai dos túneis, a gente já se depara com a Fortaleza Antônia, segunda estação, que nos leva para o sacrifício de Jesus na cruz. Foi aqui que Jesus foi condenado por Pôncio Pilatos. 9 estações a gente pode percorrer ao ar livre, as 5 últimas estão dentro da Basílica do Santo Sepulcro. Down the Via Dolorosa. In Jerusalem that day, the soldiers try to clear the narrow streets, but the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. O caminho de Jesus até a cruz, a Via Dolorosa, hoje é repleto de lojas. De ambos os lados, a gente tem todo tipo de mercadoria sendo vendida e apresentada aos milhares de turistas que invadem as ruas da Velha Jerusalém. Esse é um shuk, um mercado árabe, um bazar. Aqui você vai encontrar produtos de todos os tipos, tem roupas típicas, tem comida, tem objetos de decoração e como todo mercado árabe, a palavra aqui é pechincha. Tem que pechinchar, vai barganhando os preços que a coisa vai melhorando. O mercado árabe cruza toda Jerusalém e une os 4 bairros, muçulmano, judeu, armênio e cristão. Todo tipo de tempero, cumim, zátar, açafrão, olha aqui as frutas também, as tâmaras, pistache, tem as bijuterias, as pedrarias, tanta coisa bonita, gente. Os olhos da gente ficam perdidos, para todos os lados tem atrações. Hi, how much is this? This is cashmere, 40 shekels. 40? Mm-hmm. $12. Mm-mm. 100% cashmere. Yes, no. Yes. I had 20. 20 what? 20 shekels. No, I'll make it for you 35 shekels. 30. How's that? 30. 30, it's yours. Deal. Deal. Come on. Shake my hand. 25. No, you said 30. 25. 25. Come on, you said 30. I have 25. You say a word, you have to do. Oh, I'm just kidding. Only two. You I know you're kidding. Brasileiro mão de vaca. Ouviu o que ele falou, brasileiro? Pechincha, brasileiro. Thank you. Brasileiro generoso. Sim. Brasileiro é generoso.